Fala guerreiros, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, eu e a Thaís estamos aqui trazendo pra vocês mais um vídeo, mais uma lenda nova. Né, Thaís? Isso aí. No vídeo de hoje a gente vai explorar essa mansão, um casarão, né, Thaís? Foi passado pra gente. Um local muito assombrado, uma história muito sinistra. E a gente vai mostrar detalhes dessa casa pra vocês. A gente não entrou lá ainda, vamos entrar junto com vocês, vamos conhecer como que é essa casa. Pelo que a gente viu ali de fora, é enorme, é isso. Parece ser grande, Thiago. Aqui em cima, onde tá o nosso carro aqui, ó, é um terreirão, né, Thiago? É um antigo terreirão. Sim. E, ó, faz um tempo já tá desse jeito. Faz. Vamos entrar ver se não tem ninguém aí pra dentro também? Vamos sim. Galera, a história dessa casa a gente vai falar pra vocês de noite na investigação que a gente vai vir aqui, que vai ser lá no canal Thiago Furacão. O link tá aí na descrição, se vocês não conhecem o nosso canal principal, Thiago Furacão, o link tá aí na descrição, vai lá, se inscreva, que a gente vai vir aqui às 3 horas da manhã, fazer uma investigação sobrenatural e vai contar a história dessa casa pra vocês. Uma história muito sinistra. Isso mesmo, hoje a gente veio pra conhecer o local, né, Thiago? Sim. A gente está voltando de noite. Deixa o seu like, se inscreva aqui no canal e bora pra mais uma aventura. Licença. Olha o tamanho dessa janela. Oi? O tamanho dessa sala tem 2 janelas. Grande, né? Provavelmente é uma sala. Olha o taquinho no chão. Rodapé, né? Do jeito que essa porta foi arrombada. Verdade. Não tem chave, não tem nada, né? Não. Olha o tamanho desse corredor. Olha esse corredor aqui. Nossa, é enorme, cara. Que isso? Thiago, é muito grande essa janela. Fica aí de frente, abre os braços. Olha o tamanho dessa janela. Enorme, né? Grande demais. Vai tá. Thiago, deve estar muito tempo fechado essa casa. A gente não sabe ao certo, né, quanto tempo, mas olhando assim deve ser bastante tempo. Apanharam até madeira normalmente mesmo. Esse cômodo não tem torta, mas é muito grande essa casa. Ali provavelmente era o quarto do casal, suponhamos, né? O deve principal. Ser, principal. Aqui é menorzinha. Bem menor, né? Bem menor. E aqui roubaram, ó, o batente da porta. Ah, o bom deve ter saqueado, né? Deixa eu ver aqui. Aqui foi onde você viu largado ali, né? Foi. Eu não sei como que não levaram essas janelas então. Já. E aí? Caraca, meu! Banheiro? Olha o tamanho desse banheiro! Escutou? Você escutou? Escutei. O que foi? Foi de cima? Já que foi isso, tá? Oi? Que é isso? Não sei. Vê se tem alguma coisa nesse cômodo aí. Será que é bicho? Andando no telhado? Tem alguém aí? Feliz. Nada. Pode ser bicho andando em cima, não sei. Ô louco, mas barulhão desse? Sei lá. Deixa eu ver aqui. Nossa, que banheiro é enorme, cara. Enorme. Tá roubado, tá vendo? Olha, muito grande esse banheiro, cara. Parece um quarto. Sim, parece mesmo. Ó, roubaram a porta daqui também, tá vendo? Roubaram. Aqui devia ter um box também? Tem marca? Ah, tinha uma marca aí, ó. Ah, tinha mesmo. Verdade. Você escutou? Escutei. Olha como que esses pisos é antigo, hein, cara? Ó, aqui na cozinha tinha visão ali pro terreirão, ó. Tinha, onde o pessoal trabalhava, né? Sim. Aqui é a cozinha, Thiago, eles construíram, ó, a pia, tá vendo? Aham. Ó, aqui, ó, uma árvore dela, ó. Uma vez tentaram arrancar e quebrou. Verdade. E esse piso tem muito tempo ou não? Legal, né? Faz tempo, hein? Você viu que geralmente as cozinhas vai até o teto, né? Aqui não. É, aqui é só metade. Mas você viu que é todas as paredes. O banheiro, né? Também não vai até o teto, não. É, mas é todas as paredes, você viu? Da cozinha, né? É. Aqui é outro quarto. Nossa. Olha uma borboleta ali. Mas é muito pequeno, Thiago, os outros quartos. Só aquele primeiro lá que é um quarto grandão, cara. Eita! Tinha bicho aqui? Fez. Eu não buraco aqui, pelo que eu vi, não, desses pontos, pra poder botar ele. Olha isso, Thiago. Não sei, cara. Tem alguém aí? Então. Nossa, que era lavanderia. Ah, que pensa? Uma área, calma aí. Olha que grande, ó. Vamos olhar aqui. Ó, o mesmo piso, tá vendo? Eles usavam o mesmo piso aqui. Aqui era o tanque, ó. Olha o tanque. O tanque tá quebrado, então água não tem. E ali, ó, era um banheiro e uma... Deixa eu ver. Que era uma dispensa, né? Tá pronto. Esse tamanho. Antigamente usava bastante dispensa, né, Thiago? Exato. Hoje em dia você não vê mais ninguém falando que vai construir uma casa com dispensa. Ah, que era outro banheiro. Talvez pra quem chegava do sítio, né? É? É. Ó, aqui tá vendo que era azul? Tudo bonitinho, ó. Lá dentro era marrom. É. Ó, aqui deveria ter outro box, tá vendo? Uhum. Ó. Um banheiro grande também, né? Grande. Quebraram, ó. Acho que foram tentar roubar também, quebraram, né? Eu tô com medo. Parece um fogão ali? Fogão ali, sabe? Nossa, dá pra entrar aí? Cuidado. Maior medo. Hã? O maior medo é as cabrinhas. Ixi. Aí. Entra aí, mano. Olha a patente lá do banheiro de dentro, tá aqui, ó. Tá mesmo. Olha como o teto tá preto. Peraí, deixa eu pegar a câmera aqui certo. Galera, ó. Acho que a lanterna nem resolveu. Aqui é um fogãozinho a lenha, ó. Mas aí acho que não era banheiro, não. Acho que a patente tá de dentro. É, o vaso aqui, ó. Acho que é aquele lá de dentro, lá, Thaís. É. Thaís, olha uma corda pendurada aqui, ó. Então. Tá vendo? Aham. Aí ela acorda primeiro. Tudo meio que pegado fogo. Suave, hein? Tá. Pessoal, pelo que foi falado pra nós, aqui tinha um outro quartinho que desmancharam. E eu acho que é esse entulho aqui, ó, Thiago, ó. Será? Ó, vocês vão colocar o quartinho aonde? É. Ah, deve ser. Provavelmente é. Olha os largatos ali, cara. Eu acho que não peguei. E aqui tá, cara, só que tá cheio de erro. Galera, tá fazendo barulho porque nós tá fazendo essas telhas aqui, ó. Dá. É muito grande essa casa. E a estrutura dela é muito boa, né, Thiago? Boa. Agora eu fiquei pensando, que barulho que é esse? Então. Sim, sim. Ai, Thiago, aqui deve estar cheio de cobra lá, gata. Vem por aqui, ó. Ó, mexeu. Mexeu mesmo? Sai daí, sai, sai, sai. Tá louco? Se for cobra. Será um arrepio, acho que é cobra, cara. Tenho medo de cobra, velho. Mas a casa é grande, hein, Thiago? A casa é grande pra caramba. Casa boa, cara. É, impressionante, mais ainda... Mas é o que aconteceu aqui. A história daqui é muito sinistra, né, Thaís? Uhum. Bom, pessoal, a gente vai contar a história dessa casa aqui pra vocês, lá no canal Thiago Furacão. Uma história bem sinistra. Mas é isso aí, né, Thaís? Acho que deu pra gente mostrar tudo a casa, né? Aham, a gente conhecer, porque daí a gente vem à noite, já sabe onde tá pisando, sabe que tem bastante prego, ó, sim, tem que tomar cuidado na hora que a gente vem à noite. Tem bastante largato aqui, não sabe se tem cobra, não sei. Mas eu achei estranho aquele barulho. Então. Aquele barulho. Estranho mesmo. Mas é isso aí, galera. A gente vai estar encerrando esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. E se não for inscrito, se inscreva no canal. Ajuda a compartilhar o vídeo aí para estar chegando para mais pessoas, para a gente conseguir ir para cada vez mais longe, trazendo lendas novas para vocês. Né, Thaís? Isso aí. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!